Darling, you sent me. I know you sent me. Darling, you sent me. I know you. Isso aí, pessoal. Eu sei que faz tempo que eu não gravo, mas estamos voltando aqui ao vlogzinho. Esse fim de semana será a ida para o Ravelli, 50 quilômetros. E estamos preparando as coisas aqui para ir para lá. Aqui saindo do escritório. E vamos que vamos. Darling, you send me. Darling, you. Eu e Tamizinha aqui, parados no engarrafamento. Desculpa, não gravei mais cedo, que o sono tava bravo, eu tava num mau humor desgraçado, não queria ver uma pessoa viva na minha frente que ia mandar para aquele lugar. E já estamos na estrada há mais de 5 horas, fizemos algumas paradas para tentar tomar um café, ver se o sono passava. E estamos a caminho aí de São Tomé das Letras. Vamos que vamos. Bonita região aqui, viu? Região de Minas é bem bonita. Estamos aqui na pirâmide. Claudinha morrendo de dor, de medo de cair. Uhul. Papai, não foi. Chuvinha bacana aqui. E estamos indo para tal da... É pirâmide, né, Claudinha? É, basta mais não com o carro, porque tá fugindo. Vamos correr lá, tentar fugir dessa chuva. Tá começando a abrir o tempo aqui. Dá uma olhada no visu. Meu, lugar maravilhoso, super diferente. O tempo tava fechadão. Começou a abrir um pouquinho, agora tá ficando bonito. Queria compartilhar com vocês aí que é realmente é um lugar mágico. Ele fica muito no topo aqui e o visual é insano, insano. Muito, muito legal mesmo. Amanhã tem GP Ravelli. Na verdade não é GP Ravelli, é 50 km. Desafio 50 km do Ravelli. E nós com a Curratec estamos aqui patrocinando e vamos estar com barraca, com toda a estrutura. Viemos hoje de manhã, sábado cedinho. Cheguei na hora do almoço. Montei as barracas, as bandeiras, a estrutura. E agora estamos dando uma volta pela cidade, esperando o tempo firmar para amanhã o pessoal fazer uma boa prova. Beleza, é isso aí. Tô indo lá no carro agora buscar o drone para filmar a Thames, que vai fazer a tirolesa maluca ali de um lado pro outro do morro. Doida? É louca. Beleza. Flávio, véu de noiva e Antares pra lá. Vamos pras cachoeiras. Agora, pessoal, estamos aí a caminho da cachoeira véu da noiva. Agora eu cheguei num ponto aqui meio complicadinho de voltar. Pra passar você tem uns esqueminhas aqui. Pega. Pra não escorregar, tá tudo escorregando pra caramba. Pessoal, mais um evento GP Ravelli realizado com sucesso. Vamos despedindo aqui de São Tomé das Letras. Bye. Cidade show de bola. Gostou, dona Thames? Muito. É? Maravilhoso. Pronta pra voltar pra São Paulo? Não, queria ficar. Tá certo. Mas, né, temos que voltar. E agora, o que tem pela frente? Muita estrada pela frente. Muito.